E o ministro da Integração Nacional, Fernando Bezerra Coelho, se reuniu hoje com o governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, para avaliar a situação das fortes chuvas e reforçar o apoio do governo federal aos municípios e ao estado do Rio de Janeiro. Nós estamos tratando de mudar a cultura de uma sociedade, como orientou a presidenta Dilma. Para mudar a política de defesa civil nacional, é preciso gastar menos nas obras de remediação e mais nas obras de prevenção. E esse esforço está sendo feito. Hoje, o governo federal, só na área de drenagem e reforço de encostas, proteção de morros, tem contratado com diversos estados brasileiros financiamentos ou transferências de recursos da ordem de 20 bilhões de reais. O estado do Rio de Janeiro é o estado que recebe a maior parcela desses recursos, pouco mais de 20%, 4 bilhões e 300 milhões de reais, dos quais já mais de 1 bilhão e 300 estão em obras, estão em execução. E eu tive a alegria, na reunião de hoje, de ver algumas obras sendo concluídas, outras em fase já bastante avançada, e a luta de toda a equipe do governo do estado para concluir os procedimentos licitatórios.